Presta atenção, um ônibus, agora é sério, um ônibus com trabalhadores rurais bateu em um poste e deixou pelo menos 22 pessoas feridas, duas delas em estado gravíssimo. O acidente ocorreu por volta das 7h30 de hoje, próximo a Alto Alegre. 27 trabalhadores rurais estavam no ônibus. Segundo informações da Polícia Militar de Colorado, o veículo teria ficado sem freio e o motorista perdido o controle da direção. Eu quero saber quem que é a culpa disso aí, ó. Entendeu? Quem que é a culpa? Porque quem é que é o dono desse ônibus aí? É usina? É cortador de cana? O que que é isso aí? Nós temos que saber, ó. O cara que é responsável pelo esse ônibus aí tem que ser responder criminalmente. Entendeu? É cheio de coitado, cheio de trabalhador com marmitinha, levantou de madrugada para poder trabalhar, para pegar um ônibus em péssimas condições? Ô, gente, vocês estão com brincadeira? Esse povo tudo machucado uma hora dessa? Será que é cortador de cana? Se for cortador de cana, anda com o facão do lado ainda. Tem mais essa ainda. É, num acidente, você imagina. Eu quero mais informações sobre isso aí, hein? Eu comprei essa briga agora. Ué, o responsável pelo busão tem que responder criminalmente. Porque é um tal de gambiarra nesse país que, pelo amor de Deus, viu, gente? Ah, não, deixa. O motorista sabe que o negócio não tá bom. Aí avisa o encarregado. Ah, não tem tempo. Não tem outro ônibus para colocar. Se parar na oficina, como é que nós vamos levar o povo? Se vira. Coloca de noite, coloca final de semana. Mas não dá. É um desrespeito sem tamanho. É uma irresponsabilidade. Soltar uns busão desses para carregar o povo aí, sem freio ou com péssimas condições. Vai levar uma ideia aí pra polícia fiscalizar esses troços aí, viu, meu? Pra evitar essas tragédias aí, ó. Porque a corda sempre estoura no lado mais fraco. Coitado, trabalhador, entendeu? Levanta de madrugada, gente honesta, gente simples, leva a marmitinha. Ah, meu, vocês estão com brincadeira. Ô, aí não.